aniversários hoje em dia é uma opção super interessante para as mães, né? Porque a criança já sai com a lembrança do aniversário para casa. Nossa dica de produto de hoje, nós vamos falar sobre percal. Aguardem! O projeto de hoje é esse lindo pote feito com jateado colorido da Glitter. Não saiam daí! Feeling stuck in a routine, waking up just to go right back to sleep. It's all piling up. A Selga hoje está no 9º aniversário da Sofia Schneider, que é filha da facilitadora Keila Schneider, e a gente vai acompanhar essa festa linda, toda a oficina de scrapbook. Come on this time. Essa é mais uma festa, né, que a gente está trabalhando há um tempo já, um scrap festa realizado nos aniversários, onde as crianças interagem, né, com a professora, e acho que descontrai bastante, a criança fica bem curiosa no material que a gente usa. So the forecast calls for stormy sky. Well, that don't mean we can't go dancing. O que é que estão achando desse aniversário super diferente? Nossa, muito legal. Eu adoro ver isso daqui. Tanto que se eu levar isso pra casa da minha avó, minha prima toma da minha mão. Que legal. E você, o que é que tá achando? Muito legal. E o que é que vocês estão achando do aniversário? Muito legal. É? O que é que vocês mais gostaram de fazer aqui na prancheta? Tudo. Essas amiguinhas são da escola ou daqui do prédio? Não, elas são da escola. É que a Sofia e eu era da escola, era de outra escola. Aí a gente mudou. Mas aí ela convidou a gente. A Camila e a Maria Paula, que era da escola dela. Ana Carolina, o que, que você mais gostou de fazer na prancheta? Ah, a paisagem, sei lá. Essa cerca. A cerca. A cerca e a paisagem. E você tá gostando do aniversário? Sim, tá legal. Você achou esse aniversário diferente? É, bem diferente. A little escape could do you some good. Cause life's too short to do exactly what you should. Tia Josi, né? Vou falar carinhosamente. Que você tá achando do aniversário? Ah, um amor. É muito interessante quando tem atividades que interagem. Família, né? Crianças, pais. É uma atividade diferente. Eu acho que nos dias de hoje a gente está precisando muito dessa união, né? Nos momentos de confraternização. Porque às vezes, num cantinho, outro no outro cantinho. Então é um momento em que todos estão reunidos. Então você acha que esse trabalho dá para interagir mãe e filha? É, a gente chama isso de oficinas, né? Essas oficinas são muito interessantes, porque é o momento da mãe participar da criação junto com o filho. E isso no pedagógico, né? Dentro de uma instituição, nas salas de aula, é um trabalho legal fazer essas oficinas. Porque é o momento de estar junto hoje, no mundo de hoje. As crianças estão tão distantes dos pais no dia a dia, e quando tem essa oportunidade, acho que tem que ser aproveitada. Isso é valioso, a criança se sente valorizada, o pai e a mãe participando desses momentos. Eu acho muito legal, eu valorizo muito isso. Estamos com a aniversariante Sofia, e eu quero saber da Sofia o que, que ela está achando do aniversário dela. Eu estou achando muito legal. É.
E qual que é o nome desse trabalhinho que vocês estão fazendo na prancheta? É um scrap decor e a gente está fazendo uma prancheta. Que legal. Nessa prancheta vocês fazem o quê? A gente cola... pedacinhos de papéis. É. Come on, it's time for a brand new day. O que você achou de fazer esse trabalho com a sua filha? Eu achei ótimo, porque mexe com a criatividade da criança, né? Imaginação, cores, coordenação motora, né? Fina, porque é um trabalho manual muito interessante e criativo para as crianças. E elas interagiram muito bem, gostaram, participaram, né? Porque ficou muito bonito o trabalho. Giovana, eu quero saber de você o que, que você está achando de um aniversário que tem oficina de scrapbook. Diferente, inovador, né? Muito bom mesmo. Minha filha também está adorando, né? Nunca tinha participado e achei a ideia maravilhosa. O que, que te levou a fazer o curso de scrapbook na Celga? Uma sobrinha do Rio me ligou pedindo para eu fazer um álbum de scrap para a filha dela. Aí eu procurei, vi que tinha um curso na Celga. Com a Keila, me interessei, me inscrevi, comecei a fazer, fiz um álbum. E aí não quis parar mais. E quais os benefícios que você tem visto? Olha, tem sido bom para minha memória, para a minha coordenação motora, na idade que eu estou, e eu acho que em qualquer idade é bom para tudo, para a gente se socializar, para tudo, enfim. I can feel it now, I swear. I can feel it. Aniversários hoje em dia é uma opção super interessante para as mães, né? Porque a criança já sai com a lembrança do aniversário para casa. O meu trabalho é montar todo o kit, né? Preparo cada kit com muito carinho para cada criança e a variedade, né, de papéis, de cores, estimula a criança. Eu estou na Celga como facilitadora toda sexta-feira, a partir das 13h30 às 15h30. Passa lá, venha fazer uma aula comigo e conhecer o meu trabalho. It's time for a brand new page. Come on, it's time.